Nesse vídeo eu vou mostrar a vocês as melhores mitagens de Vault Aoi. Mas esse vídeo não está completo, ele vai estar completo lá no canal secundário. Então se você quer ver todas as melhores mitagens do Vault que eu fiz, aperte aí no primeiro link na descrição ou vá no meu canal secundário, LP Rap Geek V2. E lá vai estar o vídeo completo com todas as mitagens. Nessas aqui só vai estar algumas, é mais por divulgação mesmo. Mas é isso aí, vamos pro vídeo. Wanna be left on the shelf, couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Você não vai conseguir! Sua defesa não aguenta essa velocidade! Ataque e ricochete! Are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head. Haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound. Already on the ground, everything is growing faster than I can count. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about, there is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all my hearers, haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound. Already on the ground, everything is growing faster than I can count. Pop off your ball, I got what I fall. I'm not bought, I'm sold, my stock rocks.
Hey, knock, knock, she home, it's Chip, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. What was it, rock and roll? I'm not dropping tone, no, my pocket's grown. You can't stop the show, so keep rocking on. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your, I ain't gonna make. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Não acredito que ele usou a mesma técnica. Qual é a dele? Ele escapou antes de ser capturado pelas presas. Ele estava planejando isso o tempo todo. O poder do Valtriek é surreal. Pois é, rapaziada, essas foram as mitagens e, mano, o completo está aí na descrição. Se você quer ver todas as mitagens, aperte no primeiro link da descrição ou então no card que está aparecendo agora, ou então você pesquisa LP Rap Geek V2 que você vai encontrar meu segundo canal. Mas é isso aí, manos. Se você quer assistir as melhores mitagens de Beyblade Burst, aperte aí no card, porque recentemente eu também fiz as melhores mitagens em Beyblade Burst. Mas se você quer participar de uma quiz para testar seu conhecimento em Beyblade, aperte aí no card, que é bem legal também essa quiz. Mas é isso aí, né? Deixe sugestões do que vocês querem, mitagem de quem que vocês querem, que eu pretendo fazer mais mitagens, já que eu percebi que vocês gostam bastante. Mas é isso aí, até a próxima!